Em cada detalhe da industrialização desses produtos, colocamos arte, paixão e excelência. Tudo para que a hora do seu chimarrão seja um momento de partilha e prazer com os amigos e família. Erva mate Chimango. Há 30 anos, uma grande paixão dos gaúchos. Um casal foi vítima de uma tentativa de homicídio na madrugada desta terça-feira, 5 de junho, em Tapes. O crime ocorreu na rua Arambaré, no Balneário Rebelo, quando homens armados entraram na residência e efetuaram diversos disparos contra as vítimas, identificadas como Marcelo Silva de Lima, de 33 anos, e Maria Cristina Rodrigues de Oliveira. No primeiro momento, as duas vítimas foram encaminhadas conscientes em estado grave ao Hospital Nossa Senhora do Carmo, com ferimentos no peito. Já pela manhã, Marcelo Silva de Lima não resistiu aos ferimentos e veio a óbito ainda no hospital. A companheira de Marcelo segue internada em estado grave. Nessa madrugada, então, a gente teve um crime de homicídio e uma tentativa de homicídio, né, onde um casal foi atingido, a princípio por dois homens armados que teriam invadido a casa e rendido, né, o casal e efetuado, então, os disparos de arma de fogo contra os mesmos. O homem acabou falecendo ontem à noite no hospital, a mulher ainda, né, está com vida, já foi removida para Porto Alegre. Então, na verdade, a gente, já desde a madrugada, né, está realizando as diligências investigativas para descobrir, então, a autoria do crime. A gente já trabalha com algumas linhas de investigação. Então, durante o dia de hoje, a gente vai estar confirmando aí algumas informações para, né, poder comprovar, enfim, né, confirmar essas linhas as quais a gente já está trabalhando. O fato é que... uma das vítimas, né, o homem, ele já tinha recente passagem policial, ele tinha sido preso há pouco tempo, né, pela Polícia Civil em razão da prática de crime de roubo na cidade de Sentinela. Então, isso tudo é relevante, né, para fins da nossa investigação. Então, durante o dia de hoje, a gente vai estar confirmando aí algumas informações para poder chegar na autoria do crime. A gente trabalha de forma... a gente espera, né, sempre trabalhar de forma rápida. Assim que a gente souber a autoria e tiver já algum tipo de comprovação, certamente a gente vai estar representando pelas prisões, como é de praxe aqui da delegacia quando a gente está diante de crimes graves, né, em especial crimes de homicídio.